graves, a tecla load, carrega os graves, agudos, mono, estéreo, com isso testamos a entrada fono. Agora testar a entrada DAD. DAD é uma mera entrada auxiliar line. Testada a entrada DAD, vamos agora testar a entrada tape. Lembrando que a tape é a tape monitor, é in out. A entrada tape monitor, relembrando, você pode conectar equalizador, mixer, pré. Entrada tape. Auxiliares, lembrando que uma é em out monitor. Vamos agora para AM. Da primeira divisão, claro. Mas de repente toma um revés. Curitiba de Caiçara, Caiobá. Carne telefone 3642. Claro, são as pessoas que gostavam. Perfeito essas sintonias AM. Vamos para FM. Mono, estéreo, estéreo, mono, estéreo. Entraram todos por concurso. É assim que funciona? Tempo, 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 tempo. Não vai ter 8 FM, é tudo de bom, um sorriso mais... Nossa. Guerra. Que nos deixou aos 27 anos vítima... São Lourenço, o trânsito na rua Matheus Leme, com serviços de pontas de árvores, no cruzamento. Então, testado
um receiver da Gradient, com sintonia já com oscilador quartz, cristal quartz, para sintonias de rádio, que dá mais precisão nas sintonias de rádio. É o famoso R323, eu digo famoso porque ele não é com módulo de potência, é o STK, ele ainda é com transistores bipolares par casado. Então são, além de ter um pouco mais de potência, a durabilidade de um aparelho com transistores, ele é maior do que a durabilidade de um aparelho com um módulo STK. Ainda os transistores falam mais alto para esses aparelhos vintage. No caso aqui, são transistores bipolares. Negócio sem passar na Prix, Maritorino 1156 e na Avenida das Torres, em São José. Boa potência, ele está bem íntegro, bonito. Veste até 4 caixas acústicas A mais B. É importante tecla load que carrega os graves, né? Aqui tem a memorização, se desejar memorizar as rádios. Eu não estou usando bateria, você tem que usar duas baterias pequenas, de pilhas pequenas lá atrás, num compartimento aqui na traseira do aparelho, para que você possa memorizar elas aqui, deixar na memória. E você também pode usar ele na forma automática, na busca das rádios. Aí ele vai buscar de forma automática. Tá? Lembrando que precisa ter as baterias lá atrás para que funcione corretamente. Sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo de um R323 receiver da Gradient. 100% funcionando. Coisas para fora, né, da janela.